Diarista que aceita cartão? Qual o problema? Bom pra mim. Bom pro patrão? Não tenho caô da patroa. Ah, esqueci do dinheiro. Pode ser crédito, pode ser débito. Usando essa maquininha, a gente vive muito mais contente. Bem-vindos ao canal DW e Panda. Hoje iremos falar sobre o prefeito que usou a máscara como fio dental. É isso mesmo. Pelo visto, os políticos não pegam Covid. Quer saber mais? Fica comigo depois da vinheta. O prefeito de El Copey, na Colômbia, Francisco Manuel Mesa, foi flagrado usando o elástico da máscara de proteção como fio dental após uma refeição em uma audiência do Conselho Nacional Eleitoral. O vídeo viralizou nas redes sociais. E o prefeito foi detonado pelos internautas no Twitter. Na imagem, o político tinha alguns resquícios de alimentos que fica preso entre os dentes. Não me admira que os prefeitos da nossa pátria sejam inúteis. Deveriam existir padrões de educação, comentou uma internauta. Gostou do conteúdo? Inscreva-se no canal e até a próxima, se Deus quiser.